Então, pessoal, acho que a maioria de vocês já conhece a proposta, né, do projeto, como a Fernanda falou. A ideia é fazer desse debate um momento bem dinâmico. Assim, eu alternei a minha proposta aqui de apresentação, que tem alguma coisa de teoria, mas também alguns casos práticos. Eu trouxe alguns vídeos também. E eu gostaria que vocês, à medida que eu for apresentando, pudessem intervir ou falar um pouco sobre a experiência de vocês. Já ouvi aqui algumas pessoas que trabalham, né, em arquivos que estão relacionados com esse tema dos direitos humanos. Então, a ideia é que a gente faça disso aqui um debate bem dinâmico e que a gente possa contribuir com o debate do outro, né? Então, a minha fala hoje, ela tem a ver com os direitos humanos, a relação dos arquivos com os direitos humanos, mas a minha proposta, ela vai a um tipo de arquivo específico, né? Que esses são os arquivos direitos humanos em contexto de pós-conflito. É o que a gente chama de arquivos produzidos em contextos de pós-conflito, né? Ou melhor, produzidos em contexto de conflito e entendidos como arquivos relacionados aos direitos humanos pós-conflitos. Primeiramente, eu gostaria de trazer um debate de contextualização histórica, né? Que tem a ver com uma concepção contemporânea do que a gente chama de direitos humanos, né? E a gente pode identificar no pós-Segunda Guerra Mundial, com a criação das Nações Unidas em 1945, uma série a emergência de uma série de instituições, né, a nível internacional, visando a proteção dos direitos humanos. É interessante a gente destacar que a Primeira e a Segunda Guerra, ela é entendida por alguns autores como uma guerra total, porque ela mobiliza, né, dentro daqueles teatros de guerra, né, ao qual esses conflitos eles se deram, uma série de âmbitos sociais que nenhuma guerra anterior havia mobilizado. Então, a gente está falando de uma guerra que mobiliza a sociedade civil, uma guerra que mobiliza o âmbito econômico, o âmbito político, enfim, e que tem uma implicação na vida social dos indivíduos, né, daquele contexto, de forma muito abrangente, né? Então, a gente está falando aí de um impacto da guerra na própria estruturação da vida cultural e social dessas sociedades. Nesse sentido, o fim da Segunda Guerra Mundial, ele vai trazer à luz uma série de crimes, né? Crimes contra a humanidade que são identificados nesse contexto e que vão ser entendidos, né, como atrocidades cometidas durante esse período e que vão trazer a opinião pública, né, mundial, uma comoção muito forte. A gente pode pensar, por exemplo, os crimes relacionados ao social nacionalismo, né, alemão, o nazismo, a descoberta dos campos de concentração e toda a mobilização no âmbito público, da opinião pública, que essas notícias elas trouxeram para a comunidade mundial, após a Segunda Guerra. Nesse sentido, a Declaração Universal de Direitos Humanos de 1948, ela é o documento que vai tentar dar conta de entender esse contexto, né, de atrocidades e compilar num documento, né, um documento histórico, o que seriam os direitos humanos. Entender direitos humanos a partir de uma abordagem ampla, né? Enfim, é óbvio que se a gente for pensar a questão dos direitos humanos, existem outros marcos anteriores. Contudo, é a Declaração dos Direitos Humanos, Universal dos Direitos Humanos, de 1948, que vai trazer num âmbito internacional a ideia de que todo ser humano ele tem direitos inerentes à sua própria natureza, né? Ele nasce com direitos inerentes à sua própria natureza. E aí, é interessante a gente pensar o caso do Tribunal de Nuremberg. Esse tribunal, ele é interessante para a gente refletir aqui,
porque ele traz uma ênfase no uso dos documentos de arquivo, como outros tribunais em momentos posteriores. Contudo, nesse momento, o que a gente vai perceber é uma ênfase que é dada no testemunho dos acusados, né? Após a Segunda Guerra, os aliados, eles se reúnem, eles discutem até mesmo o destino da documentação produzida no contexto do nazismo, né? E aí uma das decisões tomadas pelos aliados, tá aqui descrita, é que não haverá destruição, remoção, ocultação, supressão ou modificação de documentos, registros, patentes, especificações, desenhos ou informações de qualquer natureza. A ideia daquele grupo, né, dos aliados ali naquele momento, era de que essa documentação produzida no contexto do nazismo, ela não fosse destruída, para que ela fosse usada nesse momento posterior como prova dos crimes em um tribunal específico. Nesse sentido, os aliados se apropriaram dos documentos do regime nazi para uso no tribunal. É óbvio que muita coisa foi destruída, a gente sabe disso, e esses documentos passam a ser amplamente utilizados por esses aliados nesse tribunal, que é o Tribunal de Nuremberg. É interessante que esse tribunal, ele coloca ênfase no testemunho dos acusados, né? O que a gente vai perceber nesse momento do pós-Segunda Guerra é que o testemunho dos acusados era um dos principais focos de atenção nesse tribunal. A gente vai ver uma mudança nesse sentido em um tribunal posterior que a gente vai discutir mais à frente. Quando esse tribunal ele é finalizado, todos esses documentos, né, que são produzidos durante o desenvolvimento desse tribunal, eles foram transferidos para a Biblioteca da Corte Internacional de Justiça em Haia. Interessante que é uma biblioteca que custodia essa documentação, né? Eu fiz um trabalho, foi até um trabalho do final de curso, desse curso de especialização que eu fiz, sobre arquivos de tribunais penais. E o arquivo do Tribunal de Nuremberg, esses documentos, eles não estão disponíveis pelo tribunal, ou seja, pela biblioteca da corte. Contudo, principalmente a partir da década de 90, uma série de iniciativas de universidades norte-americanas tiveram como objetivo digitalizar essa documentação e colocar à disposição do público. E eu estou aqui conversando, falei no início com vocês que a gente vai tornar esse debate dinâmico. Eu quero mostrando, à medida que eu for falando, um pouco dessas iniciativas, que eu acho que são interessantes para a gente poder começar a entender um pouco sobre a difusão desse tipo de documento relacionado aos tribunais, né? E qual a importância deles para a garantia dos direitos humanos. Existe um projeto específico, que é o projeto da Escola de Direito da Universidade de Yale, que se chama Avalon. Ele não trabalha especificamente só com o Tribunal de Nuremberg, tá? Ele trabalha com outros arquivos também, mas o nosso foco aqui agora é esse. Inclusive, eles têm esse projeto chamado de Diana, né, Diana, que é um repositório sobre arquivos de direitos humanos online. Então, eles fizeram uma série eles disponibilizaram uma série de fundos que tem como tema a questão dos direitos humanos e disponibilizaram nesse projeto, né? Aqui tem vários, é muito interessante. E o que a gente tá aqui focando especificamente é o do Tribunal Militar de Nuremberg, né? Então, assim, eu fiz uma análise desses sites e como a documentação ela é disponibilizada, como ela está disponível. E depois, vocês, se tiverem interesse, vocês podem fazer essas pesquisas. Enfim, para quem tem interesse no debate ou na forma como esses projetos eles são desenvolvidos, esses sites são bem legais para a gente poder entender como é que se dá esse desdobramento, como esses projetos se iniciam e
de que forma esses documentos são disponibilizados aqui. Então, assim, ele é um pouco confuso, se a gente olha, assim, de forma mais geral, mas se você lê, enfim, o conteúdo, né, dá para entender como funciona. É importante, obviamente, que você conheça como funciona o processo de um tribunal como esse, de um tribunal militar internacional. Então, à medida que você vai abrindo os documentos, você vai começando a entender como se dá passo a passo esse processo, como ele é aberto, os documentos iniciais que dão início ao próprio tribunal e como isso vai se desdobrando até a finalização do projeto e o recolhimento dos documentos para uma instituição específica. Cada númerozinho daquele é um documento? Então, vamos lá. Aqui, quando você clica, né, você começa a trabalhar com os volumes. Então, por exemplo, aqui, os membros do tribunal, é o primeiro. Deixa eu clicar aqui. Como esse site aqui ele foi desenvolvido? Ele foi digitado. O documento não foi digitalizado. Tem um outro projeto, que é da Universidade de Harvard, que eles digitalizaram boa parte dos documentos. Aqui eles digitaram. Então, assim, tem toda uma explicação aqui de como foi feito, enfim. Mas, de alguma forma, é uma iniciativa interessante. Porque se não fossem essas universidades, né, que se disponibilizaram a fazer todo esse trabalho, essa documentação teria um acesso bem complexo, né? Quando eu fui fazer a busca no site da biblioteca, na verdade não existe nenhuma informação específica em relação ao acesso a esses documentos, que deixa aí uma margem já para problemas relacionados ao acesso a esses documentos. Isso é algo interessante, porque a gente vai ver como os tribunais penais atuais, eles trabalham numa lógica diferente. Mas a gente está falando aí de um tribunal militar da primeira metade do século XX. Então, tem toda uma questão aí logística, enfim, desses documentos e de como se dava. O próprio debate em relação aos direitos humanos e os arquivos, nesse momento, nem a gente vê menção, por exemplo, aos documentos no próprio documento inicial, né, do tribunal. Ele faz menção a esses documentos, como eles serão tratados, que eles serão preservados, mas é completamente diferente, né? A lógica ali, ela é outra, que a gente vai perceber como a partir dos anos 80, a área, principalmente a área arquivística, ela está se debruçando nesse debate e como esses tribunais mais contemporâneos, eles vão trazer esse debate da nossa área para pensar a própria difusão e o acesso a esses documentos de tribunais internacionais. Eu estou começando aqui com o debate de tribunais, gente, mas a gente vai ampliar esse debate para outras instituições. É um documento. Teoricamente ele é um documento. São os membros, né, que faziam parte do tribunal. E aqueles links ali embaixo são o quê? Aqui você vai para o próximo documento, né? Aqui você volta para o conteúdo do volume 1 e aqui você tem uma série de outros projetos. Por exemplo, são outros projetos. Enfim, eu identifiquei alguns problemas nessas páginas, assim, né? Ele não é tão dinâmico, mas, enfim, por exemplo, aqui, eu acredito que a última atualização é de 2008. Então a gente vê que tem bastante tempo. E essa questão da digitação também é complicada. É complicado. E acaba meio que. Cadê a autenticidade? É complicada. É um meio, assim, de você encontrar informação. Exatamente. Agora, para uma pesquisa tipo, mais criteriosa, você já começa a ficar com um pouco de receio, né? É interessante fazer essa pesquisa junto com a outra, que é a de Harvard. A questão é que Harvard não disponibiliza tudo. Disponibilizam alguns volumes. Imagina, né? São volumes muito extensos, é muita coisa. Então, realmente, demanda um trabalho, enfim, bem, bem grande.
E aí, como eu estava falando antes, um outro julgamento, né, já na década de 60, ele vai trazer uma concepção um pouco diferente em relação à questão dos testemunhos, né, que a gente estava falando. Ele vai continuar se baseando nos documentos, no uso de documentos de arquivo, mas a ênfase ela vai se dar muito mais no testemunho da vítima. Né? Se a gente for analisar historicamente, é a primeira vez que as vítimas dos crimes nazistas elas são chamadas a um tribunal para poder falar, para poder expressar o que aconteceu durante a perseguição nazista, durante todos os crimes, né, as violações de direitos humanos que foram perpetradas durante o nazismo na Alemanha. Então, nesse sentido, existe uma mudança aí nessa perspectiva. Né? Antes os acusados, agora as vítimas. É interessante que, eu não sei quem já teve oportunidade aqui de ter acesso às gravações do julgamento do Eichmann em Jerusalém, que ele pouco fala. Ele pouco fala. Então, assim, tem um exemplo interessante em relação até a questão do uso dos documentos de arquivo em relação ao caso do Eichmann, que o que determinou efetivamente e finalisticamente a condenação dele foi justamente um documento, porque ele dizia, não sei se vocês conhecem a obra da Hannah Arendt, que, né, ela fala da banalidade do mal, enfim, ele tem toda uma argumentação de que ele era, na verdade, uma engrenagem de um grande sistema que funcionava, né, dentro de uma burocracia moderna. E aí, o que é interessante é que é justamente um conjunto de documentos produzidos ou assinados pelo Eichmann que vai identificar a acusação dele, que eram as autorizações de saída dos trens para os campos de concentração. Esses documentos, né, a assinatura do Eichmann em relação a esses documentos, determina que ele sabia para onde essas pessoas estavam indo, determina que ele já havia pensado em uma solução final, que depois vai ser questionado, mas que nesse momento é usado pelo grupo, né, da acusação como um argumento contra ele. Então, ali um documento de arquivo é acionado justamente para finalisticamente entender que ele era o responsável pelos crimes. Né? Em relação ao arquivo do Tribunal do Eichmann de Jerusalém, a gente vai encontrar, separei aqui, a gente vai encontrar o arquivo de Israel há mais ou menos uns 6 meses atrás, acho que uns 8 meses atrás, eles tinham os originais, assim, digitalizados, né, o documento digitalizado, disponível no site do arquivo, era um link, né, para uma página com esses documentos digitalizados, em hebraico, enfim, mas tinha. Contudo, eu não achei mais esse link, pode ser que eles tenham mudado, mas eu não encontrei. E aí, o que eu achei, né, que já esse projeto, que é um projeto bem conhecido, ele não trabalha, voltando a falar, ele não trabalha só com a questão do julgamento do Eichmann, ele trabalha com outros temas relacionados a direitos humanos também. Ele trabalha com a mesma lógica do site da Universidade de Yale. Né? Então, assim, aqui você tem a mesma história, né? Os documentos digitados, você, para fins de informação, você tem um conteúdo bastante interessante. Isso é depoimento. São os depoimentos, exatamente. Cada sessão, né? Aí o testemunho de cada um, das vítimas, enfim. Ele vai aqui especificando o que cada link tem. A pergunta e a resposta. Tá? Exatamente. Eu acredito que não esteja tudo aqui. Aqui tem exceções, aqui é o volume 3. Eu não sei se tem todo o conteúdo, né, como o Nuremberg, que tem desde o início, quem era o júri, quem era... Eu acho que... não sei se tem. Tá.
é bem interessante, assim. E uma outra iniciativa em relação ao julgamento do Eichmann é o Museu do Holocausto de Nova York, que eles disponibilizam os vídeos, assim, do julgamento. Apesar que o julgamento está no YouTube hoje. Então, é domínio público. É legal porque na página, por exemplo, o Yad Vashem, que é o Museu do Holocausto, né, em Jerusalém, e o Museu do Holocausto em Nova York, eles disponibilizam, eles contextualizam. Então é interessante que é um outro trabalho muito bacana que é feito por algumas instituições em relação aos documentos de arquivo, que é pegar esses documentos e contextualizar para que os usuários eles entendam o contexto de produção do documento, eles entendam a finalidade daquele documento, como ele foi produzido, para que ele foi produzido. Então é um trabalho que é desenvolvido que é bastante interessante. Faz diferença do que você simplesmente pegar um vídeo no YouTube, né? Dadas essas informações que a gente discutiu aqui, a gente vai observar que o grande debate relacionado à questão dos arquivos dos direitos humanos, né, como a gente vai trazer a partir de agora, ele vai emergir a partir da década de 80. Né? E, na década de 80, existem alguns levantamentos de literatura que dizem que o debate relacionado aos direitos humanos nos arquivos em revistas científicas da nossa área, enfim, eles começam a emergir justamente a partir da década de 80, né? Por que será? Não é à toa. Década de 80, a gente tem dentro desse contexto histórico, né, um processo de desmantelamento de regimes políticos repressivos ao redor do mundo, né? No caso da Europa, a gente tem reunificação alemã em 89, queda do Muro de Berlim, enfim. Na América Latina, um processo de desmoronamento das ditaduras militares conservadoras que dominaram os países latino-americanos. E no continente africano, um largo processo de luta contra os regimes opressivos exercidos sobre determinados grupos étnicos. Todo o histórico de independência dos países africanos que a gente conhece. Então, todo esse debate que está acontecendo aí numa esfera pública, ele vai influenciar o olhar do arquivista sobre o seu fazer, né? Existe uma série de textos e estudos que começam a olhar esses países, esses contextos de conflito, esses contextos de pós-conflito e tentar entender o lugar do documento nesse espaço, né? A gente tem que entender também que é nesse momento que todo um processo do que a gente chama de justiça de transição está acontecendo e que é um momento polêmico quando a gente fala de arquivos, né? Historicamente, a gente sabe que as experiências não são muito, animadoras. O que a gente sabe é que muitos desses momentos de justiça de transição existe uma forte tendência de destruição de documentos que tendem a provar violações de direitos humanos, e não é à toa. Né? Então, esses arquivistas estão aí, de alguma forma, preocupados com esses documentos que foram produzidos nesses contextos anteriores de conflito. Né? Esse debate começa a emergir e textos e conferências começam a trazer e acionar esse debate na área arquivística. Quando a gente fala sobre os conceitos e as características desses documentos, né, que a gente chama, que é uma noção, não existe hoje, né, um conceito relacionado a arquivos de direitos humanos, isso também é um debate que está se processando. Né, se você observar os clássicos, que a gente pode chamar assim, em relação a esse debate, esse tema, a maioria dos autores, eles nem se arriscam a tentar pensar uma noção de arquivos de direitos humanos, né? Porque é um debate que ainda está se fazendo. E o que se entende, na verdade, por arquivos de direitos humanos? O que seria isso? Isso é uma coisa bem ampla. E aí eu trouxe a ideia de que, tá, todos os arquivos podem conter conjuntos documentais relacionados à garantia de direitos humanos? Eu entendo que sim. E aí, se eu for pensar, por exemplo, no nosso caso, que trabalha em universidade, pensando a educação como um direito humano, quando um aluno
né? Ele pede acesso aos seus documentos e eu, como arquivista, estou garantindo o direito de acesso a ele, aos documentos, né, que de alguma forma vão servir para que ele se forme, para que ele tome posse no concurso, para que ele siga a sua carreira, eu estou cumprindo com o direito humano, que é o acesso à informação, primeiro, e segundo, o acesso à educação. Então, de alguma forma, o meu fazer também está pautado por isso, né? Por exemplo, se a gente for pensar direito à saúde, né, um arquivista que trabalha em um hospital, à medida que ele disponibiliza documentos relacionados ao prontuário médico, né, para uma equipe interdisciplinar fazer uma pesquisa em relação a um determinado diagnóstico de um paciente, eu estou garantindo aí o direito à saúde a esse paciente. Se a gente for pensar, por exemplo, tem um tema que está em debate muito atualmente, na época da Copa, né, de todo aquele processo de apropriação de propriedades, a ideia de que muitos documentos relacionados à habitação, eles foram usados, né, como artifício pelos próprios moradores para dizer que eles eram donos daquele, ou já estavam naquele território há gerações. Então, assim, a ideia de que você, tendo acesso a esses documentos relacionados, por exemplo, à habitação, né, à arquitetura, à estrutura territorial da cidade, de alguma forma você também tá aí garantindo um direito humano, que é o direito humano à habitação. O meio ambiente, a ideia de que você pode e deve ter acesso às ações que o Estado, né, que o governo ele faz em relação ao meio ambiente, enfim. E a gente pode aqui ficar discutindo por uma série de outros contextos, né, relacionados a questão dos direitos humanos. Só que é nesse... imagina. Em relação... um tempo atrás eu ouvi falar de um movimento de Arquivos Sem Fronteiras, você já ouviu? Arquivistas Sem Fronteiras, né? Que é justamente isso, né? A questão de salvaguardar os documentos em lugares de conflito. Porque acho que direitos humanos, acho que também salvaguardar os documentos, né, e os direitos das pessoas desse. Porque quando tem um conflito histórico, a primeira coisa que eles fazem é destruir os documentos. Né? E esse movimento, esse arquivista sem fronteira, né, não sei como é que está, tempo atrás, que de repente é importante esse movimento, né? Não só nesses territórios de guerra deflagrada, mas no cotidiano você tem que ser meio arquivista sem fronteira para salvaguardar certos documentos que você sabe da importância. Não é, de repente não é importante para a instituição enquanto funcionamento, mas é importante para resguardar esse valor que você falou, que às vezes é muito de direitos humanos, né? Que é muito mais amplo do que só o valor administrativo do documento, depois que não vai servir, mas de repente esse documento tem uma função. E você, como arquivista sem fronteira, é importante ter essa perspectiva. Você também, se você já viu o que eu vou falar, se esses arquivistas, esse coletivo, né, não sei se deu esse estudo, se tem alguma coisa relacionada a isso, né, é mais atual, né? Não sei. A gente vai trazer esse debate, assim, quando a gente for falar do papel dos arquivistas, a gente vai falar desse grupo, que é, como você falou, né, um coletivo. É muito interessante o trabalho que eles desenvolvem, e é isso, é a ideia de entender que um determinado conjunto documental está em perigo e eles se, assim, né, dentro, eu até estou falando com o Fernando aqui, no Brasil existe uma perninha deles, né, lá no sul. Então, à medida que se entende que um determinado conjunto documental está sob risco, né, de destruição, enfim, esse grupo vai, de alguma forma, se mobilizar para salvaguardar esses acervos. A gente vai trazer até uns exemplos específicos, né, relacionados ao trabalho que eles fazem, que é bem interessante, é bem rico, assim. Enfim. Porque a expressão arquivo de direitos humanos é um pouco complicada se a gente for pensar numa denominação conceitual para ele. Eu acho que pensar em arquivos de direitos humanos é mais na questão do valor de uso, né? Para os direitos humanos. O uso dos usuários da informação, dos documentos, tá?
Aí sim a gente pode dizer, né, direitos humanos. Agora, arquivos para os direitos humanos é tanto que, como eu te falei, poucos arquivistas ou teóricos se atrevem a falar de arquivos de direitos humanos, né? Porque o que você vai entender como que é o valor de uso, né? Valor de uso. Você usa e exatamente. Tanto que a gente vai discutir aqui, que é justamente o contexto particular que a gente vai discutir, que é como eu falei, né? A gente falou desses contextos documentais mais amplos, esses conjuntos mais amplos, que podem servir para garantir direitos humanos em contextos diversos, e aqui a gente está com um debate mais particular, que é relacionado a esses documentos produzidos em contextos de conflito, né? Arquivos de repressão, arquivos de segurança, que a gente chama, né, segurança de Estado, polícias nacionais, enfim. Agora, se a gente for pensar até no que a Fernanda trouxe aqui, esses documentos, quando eles estão sendo produzidos no curso das suas atividades, exatamente, ninguém está pensando. Ninguém. Ah, eu vou produzir aqui para deixar ela pelo frente, contrário. Contra mim. Exatamente, pelo contrário, né? Na verdade, a tentativa de destruição desses documentos num momento posterior à queda dessas ditaduras, desses estados de exceção, tem justamente essa função de quebrar esse vínculo e não poder comprovar que esses atos foram perpetrados. Agora, tem um outro debate que é interessante também. Em que medida esses arquivos documentam essa verdade ou essas ações que tantas vezes se espera? Fala-se muito de uma verdade dos arquivos, né? Ou de se encontrar uma verdade produzida nesses acervos, ou que esses acervos trariam à luz tudo o que aconteceu, né? Isso é um pouco ingênuo. À medida que, se a gente entender que esses documentos são produzidos por agentes específicos, né, dentro de um determinado contexto, né, nem sempre o que vem à luz é realmente aquilo que a gente espera. Agora, esses documentos são menos interessantes em função disso? Não, pelo contrário. O interessante, o bacana disso é a gente perceber o porquê que determinado discurso foi usado durante aquele período, né? A ideia de que o discurso ele pode gerar uma verdade. Por que aquele argumento foi usado, né? E por que acreditou-se que aquele determinado argumento produziria um efeito dentro daquele contexto de verdade? Isso é interessante também, é um debate que a gente faz em relação ao Eichmann. Será que ele acreditava realmente que ele estava somente cumprindo ordens? Tá, por mais que ele não acreditasse, por que ele usa esse discurso num determinado momento histórico específico? Será que esse discurso no século XIX faria sentido? Por que no século XX o discurso de que ele estava cumprindo ordens dentro de um contexto burocrático, na mente ou na estruturação do discurso dele fazia sentido? Isso é interessante a gente analisar também. É o mesmo argumento dos militares, da ditadura militar. Né? E eu torturei porque meu superior mandou. Ana Maria Camargo tem um texto bem interessante sobre isso. Agora eu estou tentando lembrar o nome aqui, mas eu acho que é alguma coisa com relação ao direito ao acesso à verdade, não sei se você conhece. Que ela analisa os documentos produzidos em épocas traumáticas como tendo um efeito bumerangue, que são documentos, alguém conhece esse texto? Eu conheço. Que os camaradas, quando produziam determinado documento, eles não imaginariam que depois de longos anos aquilo se voltaria contra ele. Então é o efeito bumerangue que o documento de arquivo tem justo nesses períodos, né, traumáticos, que quando ele é produzido é para cumprir uma determinada função e não para servir de prova, para servir de reivindicação no uso dos direitos humanos, por exemplo. Então hoje, por exemplo, quando a gente fala dos arquivos da repressão, da ditadura, muita documentação que foi produzida naquele período hoje está servindo para acusar quem produziu. E nunca quis eu imaginar. Então é o grande debate, né? Até em que medida esses documentos são arquivos de direitos humanos? Eles são, como você trouxe, né, é o uso, né? O uso que é feito deles num momento de pós-conflito. É pós mesmo. Já passou o período de, né, você tem um período de transição, todo aquele debate, leis que são instituídas para pensar o acesso, a justiça, a verdade, enfim.
memória histórica, e aí sim é que e você ela começa... inclusive, essa noção da verdade nesses documentos. É, hoje eles têm uma determinada função que não era a mesma. É outra função. A função é outra. É muito bacana a gente perceber como. E quando essa função muda, né? Essa verdade muda, essa verdade continua, como é que se dá essa dinâmica? Exatamente. Isso é um texto assim, né? É um artigo que ela não. É um livro só sobre a ditadura. É. Tem, eu não estou me lembrando, não lembra do nome? Tá assim, eu acho que é alguma coisa assim, direito ao acesso à verdade, acesso à verdade. Eu já li sobre essa questão do direito do bumerangue, mas com um outro autor. Eu não sabia que a Maria analisa acho que o conceito não é tinha dela. Tinha lido ele pelo... É, eu acho que ela se apropria pelo que, caso brasileiro. É, pelo Quintan. Enfim. E aí eu trouxe aqui essa noção, um corajoso que se atreveu a enunciar uma noção de arquivos de direitos humanos. Até para a gente poder pensar, né, sobre o que está se entendendo. Né? E aí ele diz que esse termo é um termo guarda-chuva, né? Que abrange arquivos burocráticos que foram criados no decorrer de atos abusivos, documentos criados por grupos de ativistas de direitos humanos e advogados para verificar fatos e apresentá-los em juízo, tribunais e comissões da verdade, depoimentos gravados pelos sobreviventes e por membros das famílias das vítimas para lembrar os mortos, a evidência forense, tais como amostras de DNA e as imagens de satélite para estabelecer de forma científica a prevalência da violência em grande escala. Todos esses registros se tornam significativos através de avaliação, seleção, descrição, digitalização, preservação e divulgação. Então a gente entende o quê? Que todas essas características desses documentos só serão ativadas a partir do momento que existe todo um trabalho, vamos dizer assim, de tratamento e de compreensão desses acervos por um profissional. Né? A ideia de que na teoria existe muito essa perspectiva de que o primeiro passo para você entender um documento que pode ser usado para fins de garantia de direitos humanos é a identificação dele. A identificar que um determinado conjunto documental foi produzido em determinado contexto e que ele tem esse potencial para o direito para ser usado como documento para garantia de um determinado direito humano. Então, é um conceito que, se a gente perceber, ele está muito mais vinculado ao que a gente está chamando de arquivos produzidos justamente nesses contextos de conflito. Né? Ele traz uma perspectiva muito mais relacionada a isso que a gente está trabalhando mais especificamente, do que essa abordagem mais ampla de pensar arquivo para, por exemplo, o que a gente falou, né, arquivo voltado para o direito humano à educação, ou à saúde, enfim. Ele está muito mais focado nessa perspectiva dos arquivos produzidos em contextos de conflito. Na verdade, pós-conflito. Produzidos no contexto de conflito e usados no contexto pós-conflito. Que é bem essa dinâmica, né? É bem difícil que, ou quase impossível, pelo menos eu não... Que a primeira frase do guarda-chuva que ele colocou, documentos burocráticos produzidos durante atos abusivos, não sei se é questionado. No pós, sim, mas durante... Eu não, assim, eu pode ser que eu desconheça, mas eu não dos casos que eu conheço, eu não me lembro de algum a não ser a data, não, digo assim, acesso à informação durante é bem difícil, é bem complexo. Que arquivos falam de repressão, né? E aí, se a gente for pensar os tipos de instituições que produzem esses documentos, né? Se for pensar arquivos de instituições públicas, como a gente já falou aqui, órgãos repressivos, ou outros arquivos de administração pública, né? Durante o contexto de conflito, ministérios, documentos de ministérios, secretarias, consulares, judiciais. E o contexto de produção desses documentos são os períodos repressivos, né? O de conflito. Eles são produzidos com a finalidade
justamente de manter essa lógica da repressão, do controle, né, de todo esse sistema, para fins de denúncia ou resistência, quando a gente está falando aí de indivíduos que são, de alguma forma, presos, torturados dentro do contexto de conflitos, para fins judiciais, né, quando a gente fala de tribunais especiais, e quando a gente fala, por exemplo, dos arquivos privados, a gente está pensando em organismos de direitos humanos, né, que estão aí, de alguma forma, ao largo dessas instituições, durante esses períodos repressivos ou pós, produzindo documentos relacionados a essas violações. Se a gente for pensar, por exemplo, o caso da Argentina, a gente vai ver, quando a gente for discutir os tipos de instituições, né, relacionadas à garantia de à custódia de arquivos de direitos humanos. O caso da Argentina é interessante porque você tem uma confiança da sociedade civil muito maior nessas instituições privadas ou essas organizações não governamentais do que nas instituições públicas. Vamos dizer assim, a ideia de que você não consegue confiar em instituições que perpetraram a violência durante um determinado contexto leva essa sociedade a ter uma inclinação muito maior a essas instituições não governamentais do que as instituições públicas, né? Então, o caso da Argentina é muito interessante porque você tem uma série de organizações que formam aí uma rede, né? E que, de alguma forma, eles são usados justamente por parentes de vítimas ou por vítimas para poder acionar os seus direitos diante do Estado, ou para fins pedagógicos ou de memória, enfim. Organizações políticas, sindicais e outros movimentos sociais, organizações religiosas ou arquivos pessoais ou familiares. E aí tem a ver com pós-conflitos, né, as transições democráticas. Normalmente é nesse momento que esses acervos eles são postos à luz para fins de investigação, para fins judiciais, para reparações, para políticas de memória ou para difusão e pedagógica. Não necessariamente, gente, eu não entendo isso aqui como uma camisa de força. Em vários momentos você vai ver documentos de instituições públicas sendo usados também para fins pedagógicos. Né? Então, enfim, isso não é dessa forma, tão fechado. Muitas vezes a literatura ela tende a condensar, a tentar esquematizar isso de uma forma bem específica e não é bem assim. A ideia, né, do arquivo como um instrumento poderoso, né, vamos dizer assim, um instrumento interessante, e aí se a gente for pensar no uso desses documentos nas ditaduras, como a gente já falou, tem uma intencionalidade, uma perspectiva do controle, né, do controle das informações, do controle das ações, né, para a própria documentar a própria repressão. E nas transições, para poder conhecer, analisar as condutas dos funcionários e organismos públicos. Normalmente, nesse processo de justiça de transição, esses documentos eles ainda não estão abertos, porque nesses períodos, normalmente, estão se pensando leis de acesso, leis de privacidade, para pensar o próprio uso, a própria difusão desses documentos, né? Mas, de alguma forma, esses documentos já estão sendo acionados, principalmente se a gente for pensar no caso dos juízos, né? Para justamente conhecer a forma como essas instituições elas se estruturavam, né? E, posteriormente, levar a juízo aqueles responsáveis pelas violações de direitos humanos nesse contexto. No contexto da democracia, esses documentos servem para reivindicação de contas, para recuperação da memória histórica, entre outros fins, né? Se a gente for pensar também a forma como muitas vezes as vítimas elas vão a esses conjuntos documentais para requerer justiça, né? Também tem a ver com isso. Enfim, os usos são infinitos. E qual a importância, né, da gente pensar a preservação desses arquivos de direitos humanos? A gente já falou um pouco aqui como esses conjuntos documentais eles são vulneráveis à medida que você tem um contexto de conflito e no momento em que esses estados de exceção eles acabam, né, existe toda uma discussão em relação à conservação, à preservação desses acervos
dentro desses ambientes específicos. Um debate interessante em relação a isso é como durante os períodos de pós-conflito, né, quando esses períodos ditatoriais eles acabam, muitos daqueles que eram ou que tinham cargos ou funções dentro dessas instituições, eles permanecem. Então, a gente mais à frente, quando for discutir alguns casos específicos, a gente vai perceber como isso é complexo, né? Entender que dentro dessas estruturas institucionais, muitos desses perpetradores, eles continuam dentro da máquina burocrática. E em que medida esses documentos eles estão a salvo, né? Visto que muitas vezes, os próprios documentos que ali estão, eles documentam, por exemplo, o crime daqueles que continuam no poder. Então, isso é uma questão. Ontem, eu inclusive vi uma notícia muito interessante. Tinha acabado de sair que um grupo de jornalistas fez um pedido de acesso à informação ao Exército. De todo o debate do Vlado, né? Que a gente sabe as condições de morte, que já foi provado que ele não cometeu suicídio, que ele foi assassinado, enfim. E fizeram um grupo de jornalistas fez um pedido de acesso à informação ao Exército, justamente com o intuito de querer entender, a partir dos documentos, quem poderia ter cometido o crime, o assassinato. E o Exército responde com um documento, que é uma norma interna, de que naquele período havia uma ordem de serviço, né, interna do Exército, que aqueles documentos poderiam ser eliminados. E que, efetivamente, os documentos foram eliminados. E aí tem toda uma discussão, né, naquele bate-volta, tá, mas aí eu quero meu recurso e tal. E aí a resposta é que, não, baseado nesse documento, naquela época nós tínhamos respaldo para eliminar esses documentos foram eliminados. Entende-se a partir disso que documentos que comprovam violações de direitos humanos foram destruídos. Isso não é uma novidade, mas é interessante quando a gente começa a ter respostas oficiais em relação a isso. Né? Isso não é novidade para ninguém, mas a partir do momento que essa instituição oficializa isso como uma resposta, a gente já entende que muitos outros documentos foram destruídos. E provavelmente documentos fundamentais para a gente entender a lógica, dessas organizações, dessas instituições, né? Enfim. Era uma norma interna da época, né? Eles, inclusive, digitalizaram e mandaram. É. Ou seja, eles já sabiam que aquilo ali poderia dar uma... A norma interna do Exército. Do Exército. Uhum. A informação que eles pediram era a escala do... A escala que estava no dia de hoje, a escala dos soldados, no momento, no dia que o Vlado foi assassinado. Mas se pensar na nossa tabela da universidade, isso também é 2 anos, 1 ano, uma escala, serviço. É todo um debate que a gente faz relacionado à avaliação. Também, hoje, atualmente, daí. Exato. É, porque se for escala, é prazo curtíssimo. É 2 anos, 2 anos. Esse debate que é feito dentro da perspectiva ética dos arquivos, né, dos arquivistas dos direitos humanos, é muito interessante, porque como arquivista vou entender que, sei lá, daqui a alguns anos, um documento, uma escala pode servir como um documento que comprova uma violação de direitos humanos? Um caso interessante em relação a isso é o na Argentina, que para comprovar, para tentar entender ou montar aí um mosaico dos lugares em que de que as vítimas foram mortas e enterradas, eles pegaram as notas de compra de gasolina para tentar mapear, por exemplo, em que distância mais ou menos aquele veículo foi naquele período, né, naquele dia. E aí pensar possíveis lugares em que os corpos pudessem ter sido enterrados. Então, assim, é interessante, né, o caso do Eichmann. A gente vai imaginar que comprovante de gasolina que vai servir durante todo o tempo. Imagina, prestação de contas. Então, assim, esse debate da avaliação, ele é muito complexo, né? E aí, o que existe, a gente vai ver mais à frente, é todo um debate que
o código de ética faz, e que agora, recentemente, esse ano, a gente tem os princípios, né? Não sei se vocês tiveram acesso. Os princípios relacionados a arquivos de direitos humanos, e é um documento super interessante que também traz todo esse debate em relação ao papel do arquivista. Quem é o arquivista nesse momento, né? Ele, a partir do momento que ele identifica que aquela documentação produzida em determinado contexto, né, ele identifica que aquela instituição, de alguma forma, ela assume práticas de violações de direitos humanos, qual é a postura desse profissional? E tem toda uma discussão sobre o arquivista militante, né, o arquivista que assume sim o seu lugar e que entende que ele precisa se posicionar. Né, então tem todo um debate em relação a isso, aqueles documentos que, dentro de um cotidiano, não seriam avaliados, não seriam classificados como documentos de guarda permanente, por exemplo. Mas que, a partir do momento que o arquivista identifica algum tipo de violação de direito humano dentro daquele ambiente, ele pode, sim, repensar a avaliação. Ele deve, não só pode, como deve, repensar a avaliação. É óbvio que a gente está falando de um contexto político, né? A avaliação é política, né? Enfim, tem todo um debate, tem toda uma esfera hierárquica aí. Contudo, esse profissional, ele entende que ele precisa se posicionar. E aí tem outro debate: quais são os limites desse posicionamento? Até que momento ele tá descumprindo aí com a ética pelo outro lado? Ele está expondo, né, documentos que não deveriam ser expostos. Tem todo um limite aí que o arquivista ele se encontra, que eu acho que é bacana ser discutido e esses casos serem apresentados. A gente vai ver um caso legal, que é o caso da... São dois casos interessantes. Um é o caso dos arquivistas de Paris, da Municipalidade de Paris, que eu não vou falar agora, a gente vai falar mais na frente, e que se posicionam em relação a uma violação de direito humano, e o outro é da África do Sul, também um arquivista que faz uma denúncia. Então, assim, até que ponto, né? Onde a gente se posiciona em relação a isso? Enfim. Então, a ideia de preservar esses arquivos, né, relacionados aos direitos humanos. O acesso aos arquivos relacionados aos direitos humanos garantem os direitos dos cidadãos e são elementos essenciais para a conformação da memória coletiva dos povos. Isso a gente pode pensar de forma mais abrangente possível. Tem um valor probatório em processos judiciais. A ideia que a gente falou, né, de que no momento que ele é produzido, obviamente, ninguém está pensando nisso, mas no momento posterior, esses documentos são acionados para servir como prova em processos, para fins punitivos, julgamento dos responsáveis pelas violações de direitos humanos, a busca pela verdade, né, que é toda uma discussão em relação a isso, o direito a conhecer, o direito individual e social. A gente debate muito isso em relação, por exemplo, ao direito que parentes de vítimas têm de saber que onde os seus filhos, os seus parentes foram enterrados, enfim. A ideia de que o documento, em algum momento, ele pode trazer alguma evidência em relação a esses fatos, como eu falei, a questão da Argentina, né? Enfim, para ser pensado, para ser reconstruído. As políticas reparatórias, né, se a gente for pensar todo um processo aí de justiça de transição, de que forma o Estado se posiciona em relação a essas vítimas, que políticas reparatórias são essas, como elas serão pensadas, enfim, os documentos de arquivo nesse momento eles são fundamentais para isso. Eles possibilitam a investigação sobre os períodos repressivos, né, em que o acesso à informação era negada, e permite a escrita da história. A gente fala muito sobre a questão do revisionismo, né? A ideia de que hoje, por exemplo, com acesso à informação que a gente tem, a gente consegue entender determinados fatos a partir de outros olhares. É interessante o caso dos arquivos relacionados aos regimes repressivos na América Latina, que os Estados Unidos, eles têm a lei, né, o FOIA, né, que a gente chama dos Estados Unidos, que é a lei de acesso à informação deles, ela é muito certa, no sentido de que
quando o documento ele pode ser aberto para acesso público, ele é aberto efetivamente e ele é divulgado. E aí, volta e meia, a gente está lendo e está sabendo de fatos, né, quando esses documentos são divulgados, que mudam, às vezes, completamente uma visão de determinado fato histórico. Né? Se a gente for ver no caso do Brasil, a Operação Brother Sun, enfim, toda a discussão que foi trazida, né, na época e quando os documentos foram colocados para acesso público, e como se pôde perceber com a ação dos Estados Unidos, a atuação dos Estados Unidos nos regimes repressivos na América Latina. Um caso interessante também é o da Guatemala, né, a percepção da interferência norte-americana no caso da ditadura lá é bem forte, né, apesar dos documentos terem sido abertos para acesso público. Só foi possível perceber o quão a presença americana foi efetiva quando o arquivo da Polícia Nacional foi encontrado, a gente vai falar disso também aqui. Então, assim, tem todo um cruzamento de informações, né? Documentos custodiados no Arquivo Nacional norte-americano, que se cruzam e de alguma forma, corroboram com a documentação que foi encontrada no Arquivo Nacional da Polícia na Guatemala, em 2005. E aí reforça toda essa intervenção norte-americana nesses regimes na América Latina. Né? São fontes para a promoção de políticas de memória, que é uma discussão muito, muito forte, que tem sido feita em alguns países da América Latina também. A Colômbia tem uma discussão bem interessante relacionada a a questão das políticas de memória. A gente sabe que é por causa da Colômbia é bem específico, porque a Colômbia a gente fala aí de contexto de conflito em processo, né? Todo contexto colombiano, né? Você tem uma série de iniciativas. Há pouco tempo o Estado passa a reconhecer a sua responsabilidade em relação às mortes, enfim. Contudo, é um processo de conflito em curso. O que torna essas políticas de memória, a promoção dessas políticas de memória, algo mais urgente ainda. Então, por exemplo, tem um órgão que foi criado, que é o Centro de Memória Histórica na Colômbia, que faz um trabalho sensacional com essas comunidades que sofrem, né, sofrem essas violações cotidianas de direitos humanos, né, grupos armados e também pelo Estado. Então, assim, é toda uma tentativa de montar aí um mosaico para entender como o conflito ele se dá, para trazer todo um debate com a comunidade em relação a essas violações de direitos humanos, enfim. E também com um caráter pedagógico, principalmente no caso, nos contextos de justiça de transição, que é o que a gente estava debatendo aqui. Né? O direito a saber, que a gente já falou um pouco, né? O direito das vítimas de saber o que foi feito, enfim, como foi feito, toda essa discussão que é muito forte. As garantias de efetivação do direito de saber, ou seja, as leis, né, que tipo de legislação emerge nesses contextos de pós-conflito, que dê a garantia de que o acesso à informação será efetivado, de que essas vítimas, de que a sociedade vai ter acesso a esse direito, né, de saber o que aconteceu. Medidas de preservação dos arquivos, a ideia de que, como a gente já falou, esses arquivos estão o tempo todo em uma condição vulnerável, né, de serem destruídos, e que é fundamental que imediatamente iniciativas sejam efetivadas para que esses arquivos sejam preservados. Né. É necessário que haja uma intervenção, seja da sociedade, seja internacional, no sentido que eu quero trazer, das instituições, né, a nível internacional, como Arquivistas Sem Fronteiras, que faz um trabalho interessante em relação a isso, que é a identificação desse tipo de acervo, né, que estão em estado em um âmbito de vulnerabilidade, que podem ser destruídos. A administração e a segurança desses arquivos, né, o próprio acesso a esses acervos, quem tem acesso, de que forma tem acesso, os inventários desses arquivos. E aí, isso já vai para um ponto bem prático, né, quando a gente fala de inventário, mas que é fundamental,
porque se a gente tem minimamente um inventário desses acervos, a gente consegue perceber se algum documento ou se algum conjunto documental foi destruído. Né? Então, assim, a ideia de fazer um inventário mínimo desses acervos é fundamental. Né? E há uma outra recomendação que essas instituições fazem, além de inventariar, divulgar. À medida que você já inventariou, nem que seja de forma mais ampla possível esses acervos, você já tentar algum tipo de divulgação. Né? Enfim, seja por essas instituições internacionais, seja pelo próprio arquivo do Estado, se você não tem, se o profissional não tem garantia que o Estado vai dar conta de preservar esses documentos por outros fins, enfim. A facilitação, a consulta aos arquivos, né? A ideia de que não adianta também você ter esse arquivo custodiado se você não facilita o acesso, né? Se você não tem instrumentos de pesquisa para que o pesquisador ele encontre esses documentos, para que ele saiba que esses documentos estão naquela instituição ou se não estão. A ideia também de que deve ser indicado e deve ser mostrado nesses inventários que documentos estão disponíveis ou não para consulta. Quando a gente fala, por exemplo, de garantia de direito à privacidade, né, esses inventários eles têm que trazer essas informações, que essas por exemplo, determinados conjuntos documentais não poderão ser acessados, porque dizem respeito à vida privada, né, de um determinado indivíduo. Né. Enfim, ou, por exemplo, se essa informação ela vem tarjada. Muitas vezes o documento ele não é todo sigiloso, mas uma parte dele é, então ele tem que ser tarjado. Né? Então, essas informações relacionadas ao acesso, a possibilidade de acesso parcial ou completa ao documento, ou ao não acesso, ela tem que estar também nesses inventários. Porque muitas vezes o pesquisador, ele tem acesso ao inventário, ele entende que essa documentação está custodiada naquela instituição, e ele vai para ter o acesso e o acesso é negado. Ele não sabe que essa documentação ainda não está disponível para acesso. Isso é uma informação que não pode ser negada ao pesquisador ou à vítima, por exemplo. Né? Por exemplo, muitas vezes os arquivos, esses tipos de acervo, eles são de arquivos são recolhidos e, obviamente, demandam tempo para que eles sejam tratados. Eles não podem ser colocados à disposição do público imediatamente. Esse tipo de informação também tem que ser dada, o prazo tem que ser dado. Normalmente o Arquivo Nacional faz isso. Quando eles recolheram a documentação da Comissão da Verdade, eles deram lá um prazo para colocar a documentação, acesso público, a própria documentação que foi recolhida, né, no período da ditadura no Brasil. Teve um tempo, né, que a documentação ficou sob tratamento, enfim, e eles davam um prazo em que a documentação seria liberada. Então, toda essa explicação para os seus usuários, para os seus cidadãos, de que essa documentação está sob tratamento técnico, mas que ela vai ser disponibilizada em determinado período, ela é importante, né? Ela é fundamental.